Nesse vídeo eu quero trazer aqui um alerta para vocês sobre a implantação da versão 1.2 do eSocial. A partir de 1º de janeiro de 2024, tem alguns eventos do eSocial que já devem ser enviados nessa versão. Fala, DP Conectado, aqui é o Luciano Pimentel, seja bem-vindo aqui ao canal. Eu estou aqui nesse vídeo para a gente falar sobre a implantação da versão 1.2 do eSocial e os eventos que já devem ser enviados nessa nova versão. Mas antes disso, eu queria pedir para você que não é inscrito, se inscrever aqui no canal, clica aí no botão de se inscrever, deixa o like nesse vídeo e vamos falar sobre isso. Quem acompanha aqui o canal já sabe, já fiz aqui outros vídeos falando para vocês, olha, a versão 1.2 do eSocial Simplificado está sendo implantado. Nesse momento agora nós estamos vivendo o período de convivência entre as versões, ou seja, as empresas podem enviar eventos tanto na versão 1.1 quanto na versão 1.2. O portal web do eSocial, ele já está na versão 1.2, tá? Então quem usa o eSocial Web já está utilizando a nova versão. Agora quem usa a Web Service, ou seja, sistema de folha, conseguem fazer a escrituração ainda na versão 1.1. Os software de folha que devem correr aí para liberar logo essa versão para vocês. Eu acredito que o prazo de convivência ele já está chegando próximo ao final. Deixa eu olhar aqui qual é o último dia. O último dia de convivência das versões está programado para o dia 21 de janeiro de 2024, até esse dia que você vai poder utilizar as duas versões. Eu vou aqui compartilhar minha tela para a gente falar sobre isso, porque tem alguns eventos que a partir de janeiro desse ano, a partir do dia 1º de janeiro, eles já devem ser enviados na versão 1.2 do eSocial. E para quem não sabe ainda, quero até lembrar você que essa versão 1.2, ela traz ajustes no layout do eSocial e principalmente aquelas adequações que são necessárias para a substituição da DIRF que está previsto, né, para que aconteça já a partir de janeiro desse ano, a DIRF que no caso seria entregue no ano que vem. A DIRF, ano base 2024. Até o momento que eu estou gravando esse vídeo, não teve nenhuma alteração quanto a isso. Pode ser que alguma coisa relacionada ao tema possa alterar, possa ser prorrogado. Contudo, com relação ao eSocial, a versão 1.2 já está preparada para você escriturar as informações que são necessárias para isso, tá? Então, eu quero aqui compartilhar minha tela com vocês. Tem uma notícia um pouquinho mais antiga que vai falar sobre a publicação da versão 1.2 do layout do eSocial. Ali foi publicado tanto o layout também como a nova versão do manual. Depois esse manual foi até atualizado, esses layouts foram até atualizados, mas aquele trazia ali o cronograma de implantação. Então, o ambiente de produção começou no dia 20 do 11 e o período de convivência das versões ficou estipulado até dia 21 de janeiro de 2024, mais ou menos ali 2 meses, tá? Como eu já falei, é o período que as empresas conseguem estruturar tanto no evento na versão 1.1 quanto também na versão 1.2, a partir dessa data só na versão 1.2. E agora, mais recente, nós tivemos aqui no finalzinho do ano, tá? Do ano de 2023, lá no dia 26 do 12, essa notícia alertando ali sobre o período de convivência das versões, da versão 1.2 com a versão 1.1. Porém, a partir de 1º de janeiro, alguns eventos deveriam ser obrigatoriamente enviados já na versão 1.2. E ele vai dizer aqui quais são esses eventos. Nós vamos ter ali o evento de pagamento, o evento de processo trabalhista e o evento de informações de tributo, que é um evento também de processo trabalhista. E basicamente aqui o resumo dessa notícia vai falar sobre isso. O período de convivência entre as versões 1.1 e 1.2 do eSocial vai até o dia 21 de janeiro. Nesse período, os eventos eles podem ser enviados nas duas versões, com exceção do evento de pagamento 1210, o 2500, que é o evento de processo, e o 2501, que é o evento de informações de tributos, que é um evento de processo trabalhista também, que eles devem ser enviados necessariamente na versão 1.2, se relativos a período de apuração a partir de janeiro de 24, tá? Esse aqui é um detalhe importante, tá? Esse aqui é um ponto importante, ou seja, se forem eventos relativos a período de apuração a partir de janeiro de 24, eles já devem ir na versão 1.2. O porquê disso? Porque eles já vão levar essas informações que constam ali na versão 1.2, como eu falei, traz as informações que são necessárias para a substituição da DIRF, tá? Caso esses eventos sejam referentes a período de apuração até 12 de 2023, eles vão poder ser enviados na versão 1.1. Aí você deve estar se perguntando: eu preciso me preocupar com alguma coisa? Por que você está nos trazendo esse alerta? Pessoal, na minha opinião, você não deve se preocupar com nada, porque se você for escriturar lá no portal web, você já vai estar escriturando na nova versão, querendo ou não.
E se você estiver utilizando software de folha, aí é uma responsabilidade do sistema de folha fazer essas adequações e liberar para vocês até o dia 21 desse mês, tá? 21 de janeiro, no momento que eu estou gravando aqui esse vídeo, eu estou gravando em janeiro desse ano de 2024. Então, aí é a responsabilidade do software de folha promover essas adequações necessárias para que você estruture as informações corretamente lá no eSocial. Beleza? Então é isso, pessoal. Fica aí o alerta. A minha dica é sempre vocês fiquem acompanhando ali o portal eSocial. Acompanhem também as publicações que o próprio software de folha de vocês publicam ali, as notícias, as orientações, porque sempre que tem atualização, pelo menos a maioria deles, vão lá, fazem alguma live, fazem algum informativo que ajuda vocês a entenderem essas mudanças que estão acontecendo, tá bom? Eu espero que esse conteúdo tenha te ajudado. Não se inscreva aqui no canal, ativa a notificação, deixa o seu like, qualquer novidade, eu venho aqui e faço um novo vídeo. A gente se vê na próxima. Tchau, tchau.